Rapaz, tá fazendo mó frio aqui, mano. Eu vou te falar, eu tô de camiseta regata porque eu acabei de trocar o pneu da perua ali. Que você aí que tem perua tá ligado que não é nada fácil trocar o pneu, porque ele demora pra furar e quando fura os parafusos estão sempre enferrujados. Bom, mas vamos lá. E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, vai vendo só. Todo dia eu pego o trem, né? Desço lá na estação do Brás, depois eu pego o metrô para descer na estação Pedro II. E aí, entre a Pedro II e a escola do meu filho, dá mais ou menos uns 500 metros que normalmente a gente vai trocando ideia, né? A pergunta do dia hoje, né, do meu filho de 10 anos foi: pai, por que que o Bolsonaro tá brigando com o presidente da Europa? Vai vendo, mano. Eu falei assim, Jamal, em primeiro lugar, a Europa, ela não tem um presidente, porque a Europa é um continente, certo? Ela tem vários presidentes, cada um do seu país. E aí, tive que explicar pra ele o óbvio, que muita gente inteligente, e eu não estou falando da gente inteligente que ganha dinheiro com isso, eu estou falando da gente inteligente que, por motivo de Fla-Flu, que é o que tá rolando no Brasil hoje, a pessoa do nada fica burra. Falei, Bolsonaro, ó. Falei, Jamal, o que tá acontecendo é o seguinte. Na real, o presidente do Brasil, Bolsonaro, anda tendo problemas com o presidente da França, o presidente da França, o Macron. Por quê? Porque o Brasil é o seguinte, Jamal. O Brasil produz muito de muitas coisas. O Brasil é gigantesco. Sendo gigante do jeito que a gente é, certo? E tendo um governo que não faz nada para ajudar quem produz, isso faz com que o brasileiro tenha que se virar, certo? E tenha que ser criativo e acabe produzindo de tudo um pouco, entendeu? Aí ele falou, tá, mas o que que isso tem a ver com a briga dos dois? O que tem a ver com a briga dos dois é que é o seguinte, o Macron é um ótimo político. Por que que ele é um ótimo político? Porque ele tem vários problemas para resolver na França, mas ao invés de resolver os problemas dele, o que que ele tá fazendo? Ele está fazendo com que as pessoas que ficam criticando ele por causa dos problemas da França prestem atenção em outras coisas que não tem nada a ver com a França. Aí entra a coisa da produção, Jamal. A produção do Brasil, ela é muito grande, do nosso agronegócio. Do agronegócio, já eu tive que dar uma breve explicação para ele do que é o agronegócio. Pá. Falei, mano, tá ligado os fazendeiros? Entendeu? Os fazendeiros do Brasil são tão bons que eles conseguem vender aqui e lá fora. Só que todo país, ele tem os próprios produtores dele, certo? Ele não quer que venham pessoas de fora para vender aqui dentro. Isso é, a gente chama de protecionismo, certo? Isso aí acontece em todos os países, inclusive no Brasil. Só que o presidente da França, ele não quer chegar nos franceses e dizer assim, ou, vou botar umas sanções para não entrar mais produto brasileiro, para que vocês tomem vergonha e comprem dos franceses. Ele não vai fazer isso, Jamal, porque o povo quer comprar de quem é mais barato. O povo tá cagando quem é que tá vendendo. O povo só quer comprar mais barato, por quê? Pra que o dinheiro dele valha mais, certo? Comece a valer mais. Valha mais, eu não sei se valha, pode ser usado, mas tá valendo. E aí o que acontece? O brasileiro é tão bom, mas tão bom, que mesmo com os outros países colocando um monte de regras, ainda assim, o brasileiro consegue pôr o produto dele em outros países e ainda vender mais barato do que quem é local do país, ou seja, de quem é produtor daquele país. Nós vendemos coisas para a França mais barato do que os próprios franceses, entendeu? Mesmo com todas as regras impostas contra os brasileiros. E aí, o Macron não pode chegar e falar assim, ah, quer saber, tá proibido entrar, sei lá, soja brasileira. Não sei se a gente exporta soja pra França, mas tudo bem. O Macron não pode fazer isso. A Jamal falou, por quê, pai? Eu falei, porque se o Macron fizer isso, o povo dele que compra a soja vai falar assim, ô, que parada é essa? Então eu vou ter que comprar do mais caro só porque você quer? Entendeu? Então ele não pode fazer isso. Então o que que ele tem que fazer para impedir que o produto brasileiro entre no país dele e ele pare de ter os produtores franceses enchendo o saco dele? Ele tem que criar um problema para o produto brasileiro. Só que o produto brasileiro é tão bom que ele não tem problema. Então fica difícil pro Macron. Então o que que ele começa a fazer? Ele apela para as nossas reservas naturais, ou seja, ele apela para a Amazônia. Ele apela para a nossa vegetação.
Porque é uma coisa que todo mundo quer defender. Todo mundo quer defender o planeta. É tipo, o pessoal fala assim, ah, quem é contra a corrupção? Todo mundo é contra a corrupção. Se vacilar, até o corrupto é contra a corrupção, porque o corrupto não quer ser roubado. Aí onde entra? A gente tem um governante hoje em dia que tá tirando a grana dessa galera que ganhava grana fácil, Jamal. Entendeu? Então se o Macron de lá da França, que é um país todo chique, todo bonitinho, gritar que o brasileiro tá desmatando, que o brasileiro tá queimando a floresta, um monte de gente, e o que é pior, um monte de gente inteligente vai abraçar esse discurso simplesmente porque a pessoa não gosta do Bolsonaro. Entendeu? Qual seria o certo do Bolsonaro? O certo seria o Bolsonaro pegar o Macron, pegar as ideias do Macron e virar contra ele. É o que o Bolsonaro fez? Não. Às vezes ele reage como se ele fosse um moleque de quinta série. Outro dia um inscrito meu disse pra mim que essa é uma estratégia do governo pra que o pessoal ataque o Bolsonaro e deixe os ministros trabalhar em paz. Você sabe que faz até um certo sentido? Porque se você for parar pra pensar, faz um tempo que ninguém mexe com a Damares. E ultimamente a Damares estava sendo apedrejada até umas horas. Calma aí que eu acabei de chegar aqui no lugar. Não é? Você viu a pista que eu fiz lá no Ferro Velho? Você viu a pista que eu fiz lá no Ferro Velho? Eu vi. É louco, não é? Falou, mano. Aí, mano, que nem eu tava falando. Se você parar pra pensar, essa estratégia faz sentido, mano. Porque de uns tempos pra cá, a gente não tá ouvindo o pessoal encher o saco da Damares, nem do Paulo Guedes. Do Moro, já acabou, né? A história do Intercept já morreu. Entendeu? E aquilo, né, mano? Muita gente ganhou grana nesses governos antigos aí, essas ONG, esses projetos sociais, certo? E é isso que eu tava explicando pro meu filho. Político dificilmente vai resolver o problema, certo? Ele pode até tentar, ele pode chegar perto da solução, mas na grande maioria das vezes, ele vai achar uma outra coisa para as pessoas pararem de encher o saco dele. Só que no caso do Macron foi um puta tiro no pé, entendeu? Porque agora já tá surgindo protestos na França contra ele, porque ele também meteu os pés pelas mãos. Lógico, o Bolsonaro ajudou também falando a pá de merda, tá ligado? Mas é aquilo, né, mano? Se for pro Bolsonaro falar um monte de merda pra que ele sirva de escudo, pra que os outros ministros continuem trabalhando em paz, eu dou o maior apoio. Aí você vê, uma criança de 10 anos entendeu a malandragem do Macron, mano, certo? E aí você se pergunta, nossa, por que tantos artistas inteligentes, por que tantos intelectuais, certo, estão abraçando essa narrativa? Essa pergunta que a gente tem que se fazer. Lógico que essa parte era mais complicada de eu contar pro meu filho. 10 anos, ele achava que a Europa tinha um presidente, entendeu? Então, é isso. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Se você ficou curioso onde eu fui entregar agora, eu vim entregar material agora no Barnabé. Entreguei material fino. Material fino é só alegria. Você entrega meia dúzia de sacos, sai com 300 conto na mão. Entendeu? Numa caçamba, agora o papelão tá 35 centavos. Você vê, eu tenho que pegar uma tonelada de papelão pra fazer 350 reais. Enquanto que de material fino aí, ó, meia dúzia de saquinho. Não dava nem pra vocês verem os saquinhos, né? Dá a impressão que tá tudo do mesmo jeito. Beleza? É nóis.